Aí, meus amores. Como é que você tá, velho? Tudo bom, graças a Deus. Prazer tê-los aqui. Prazer, Leandro. Tudo bom, mano? Tudo bom? E aí, mano? Beleza? Henrique, você tá bem, mano? Quanto tempo, hein? Tempinho já, hein? Oh. Bem-vindo. Beleza? Enfim, prazer, Leandro. Tudo bom, mano? Bem-vindos. Há quanto tempo vocês estão tocando juntos no grupo? A gente já tá. Demais. 5 anos. É, então, porque o. Já. Assim, cinco anos. O Garotas já acompanha há muito mais tempo, que é uma banda mais longeva. Mais longeva, tem o quê? 10 anos, Garotas já? É, que, quase 15 anos. 15 anos já. É. E eu lembro da Vroom, mas a gente não chegou a fazer show na Noi, né, com o Vroom. Não. Rafael, ele era DJ numa casa noturna. Lá na Zona Oeste, na Noi, que eu acho que também já não existe mais. Ele tá no, nesse rolê de bandas independentes, ele é DJ, e acabei conhecendo ele na noite, na vida, assim. E ele sempre falava, pô, eu tenho uma oficina de carros que eu tenho, é de família, tá no meu sangue. Ele sempre falava que ele adorava carro e tal. Vocês são donos desses carros ou... pessoas cara, que trazem não. Esses carros. Curiosamente, todos os carros que estão aqui são nossos. E esses carros são de vocês, vocês estão, aos poucos, vão sim, recuperando. Sim, sim. É. Porque é muita coisa, cara. E aí, pra você viabilizar os seus carros, você tem que girar o carro da clientela. Uhum. E aí, os seus vão com muito menos velocidade, ficando prontos do que os dos clientes. Isso aqui... E Vroom? Por que Vroom? É por causa de uma banda que a gente gosta. Chama King Crimson. Conhece? Não. Tem uma formação meio parecida, quer dizer... Teve uma formação. Teve uma formação meio parecida. Extinta já. É porque a gente teve uma formação com dois bateristas, eles... Mas eles... a banda existe, hein? Tá. Eles vão tocar agora no Rock in Rio. Caralho. Da hora. São bem eles famosos. Com três bateras dessa vez. Três bateras? Três bateras, dois baixistas, três guitarras. Ostentação demais. Segura. Eu, na verdade, eu queria ser artista plástico, desenhista de quadrinhos. Aí eu comecei a ver essa banda que tinha um sax na época. Era o King Crimson, né? Bem anos 60, 70, né? Fim dos anos 60. E mudou a minha cabeça, assim. Eu falei, nossa, que legal, tem um sax no rock and roll, né? E o Vroom vem desse disco, do King, da banda King Crimson, que chama Vroom Vroom, com dois Os. Né? Que em inglês é Vroom Vroom. Aí a gente, numa reunião, assim, quando a gente já tava com uma certa corpo de banda, e aí, como que eu vamos pensar num nome, né? Aí o Perdido veio com essa, lembrou desse disco, porque a gente chama Vroom, só que com U, dois U. E aí, na época, a gente era um sexteto, aí fazia também sentido essa coisa dos dois U's e dois M's, que aí ficam seis letras, seis integrantes. Eu juntei esse pessoal pra fazer um som, despretensiosamente mesmo, com a ideia daquela busca experimental dos anos 70, dos anos 80, e trazer pra contemporaneidade. E aí foi em 2013 que eu mandei um e-mail pra esse pessoal, então, tô bolando essa banda aqui, eu não faço ideia do nome, não faço ideia do que a gente vai fazer, mas eu tenho essa premissa de as primeiras músicas serem essa coisa de ser um... Como se fosse o DJ, quando pega um beat e faz um sample, só que não, com a banda, com pessoas tocando aquele sample. É, pode ser uma levada do James Brown, pode ser uma progressão harmônica do Debussy, pode ser, enfim, um monte de coisa. Eu pegava uma coisa que realmente me chamava a atenção, musicalmente falando, para trazer isso pro meu universo e aprender com aquilo, e tentar fazer uma nova música a partir daquela ideia. A premissa dos beats, né, de pegar uma levada que... é meio conhecida, mas você bota de um outro jeito, com um andamento diferente, o pitch diferente, aí já vira uma outra música, né? Uma música que talvez não fosse a primeira, mas que aí traz uma outra visão para um negócio que já existe.
O Anderson começou a compor nesse formato, né, com essa proposta de usar pedais de efeito e fazer essas colagens, pegar umas batidas que sejam do lugar comum, assim, do ouvinte, e juntar com as referências instrumentais. Ele falou bastante de Zappa, ele falou do King Crimson, né, e falou que queria inserir bastante coisa de funk, rock and roll dentro de um lance instrumental, de umas ideias que ele tava tendo. Eu falei, bora fazer. Qual que é o carro mais antigo aqui? Seria isso aqui. Que é uma Fiat 1926. Caralho. Nosso foco aqui é o que a gente chama de pré-guerra, que é de 1941 pra baixo. Que é um... não vou dizer que é um tipo específico, mas até a Segunda Guerra os carros eram muito empíricos. Né? Era tudo muito tentativa e erro, era tudo muito teste, tudo era uma inovação, qualquer coisa era uma coisa nova. Depois da Segunda Guerra a tecnologia come os carros, né? Então essa época, ela tem esse negócio da experimentação, assim. Então você vê cada hora uma coisa mais bonita que a outra, é bem legal. Esse é o mais antigo, supostamente. Não, minto. Chega aí. Esse projeto a gente começou a fazer agora. Isso aqui é um Ford modelo T 1910, será um 1910. Uou. Esse carro aqui a gente já fez alguns dele. Porque é um carro, por ser muito antigo, é muito difícil da galera ter know-how de como botar ele em pé, funciona andaço, assim, todo original. Uhum. E aqui a gente tem, né? Não só por mim, mas meu pai que tá nessa onda. Pô, meu pai tem 70 anos. Ele tá nessa onda desde os 13. Então, são uns 50, 57 anos. E o seu pai que é o primeiro da família ou já teve uma... Cara, começou... Uma geração, assim. Então, começou porque meu avô, ele tinha o hábito de não vender os carros que ele comprava. E aí, acumulador. Acumulador não, colecionador. Colecionador. Trabalhei com a banda Vroom, produzindo a faixa Haga Vroom de 2017. E foi uma experiência muito legal de mergulhar numa banda com dois bateristas, que é um universo que eu frequento muito, já frequentei muito, né? Já tive vários duos de duas baterias, com Simone Sou, com Sérgio Reze. Então, essa coisa de dividir esse espaço de composição do lugar rítmico da banda com dois bateristas e pensar nesse arranjo, nessas subdivisões, é uma área que me interessava muito e foi muito legal receber esse convite. Com uma banda que tinha um percussionista e aí depois a gente adicionou um baterista, a gente tirou o percussionista e o primeiro disco são duas baterias, né? E aí, agora a gente tá com essa formação mais enxuta. Boa parte das células rítmicas e da levada, o Anderson já traz ela meio uma ideia, um esqueleto da música. E aí eu vou meio adaptando para uma linguagem mais baterística, né? Porque ele tem a ideia rítmica, mas de vez em quando são umas coisas que, na cabeça do baterista, elas não fazem tanto sentido, o que é até legal também, que faça até menos sentido, seja menos óbvio. A Vroom tem essa característica de uma banda feita, encabeçada ali pelo Quevedo, que é um arranjador, um cara pensador dos naipes de sopro, né, um estilo, um jeito de compor e de arranjar muito particular, assim, né? Então, acho que tem essa impressão muito forte, assim, desse território, né? Foi muito legal. Qual foi o primeiro que você restaurou? Primeiro que eu restaurei? Sim. Quando você tá nisso desde criancinha, você tá sempre fazendo alguma coisinha, sabe? Eu acho que, mas pra te falar, o primeiro que eu peguei e agarrei foi com 9 anos. Foi esse aqui, só que amarelo. Mas desde criança eu sempre estive fazendo alguma coisa, sabe? Instalando uma maçaneta ou
não sei, regulando uma máquina de vidro. Mas você tem, tipo, foto desses momentos, assim, tipo, nossa, tá cara, pronto? Tenho. Já? Tenho. Eu tenho uma foto que é a foto quando eu saí da maternidade. Chega aí, vamos ver isso aqui é legal. Em 1985, esse carro aqui tinha acabado de ser restaurado por um cliente. Esse aqui. E aí quando a gente faz os carros, eles sempre tem um tempo que a gente fica com eles pra testar, pra entregar pro cara com o carro funcionando. Meu pai foi me buscar na maternidade com esse carro aqui. E meu pai deu uma infernizada no dono do carro, no cliente que tinha pago a restauração. Só que o cara não quis vender o carro. Meu pai, não, pô, o primeiro carro que meu filho andou, vende pra mim, não sei o que lá, vamos bater um rolo, qualquer coisa e tal. O cara não vendeu. E meu pai ficou rastreando o carro. Em 90 e tralalá, eu tinha 9 anos de idade. E aí meu pai descobriu que esse carro tava com um dono que não tava dando real valor pro carro. O carro tava com os pneus murchos, tava encostado num canto. Meu pai foi e comprou o carro. E pôs direto em meu nome, o carro me esperou crescer. Quando eu tinha 18 anos, cara, eu voei com esse carro. Fui pro Rio umas 3 vezes, fui pra praia inúmeras vezes. É mesmo? Porra, cheio de malha a molecada dele. Eu acho que com essa coisa de resgatar, né? Que ele pega um material antigo, né? Um carro antigo, revitaliza ele e bota, né? Porque acho que a mecânica deve ser uma coisa já mais atual, né? Não tem como ser a mesma mecânica de antes. Mas é uma coisa restaurada. É a mesma coisa o processo inicial do Vroom. A gente pegava uma levada, que talvez seja bem conhecida, só que aí a gente traz para uma outra releitura, bota uma outra roupagem naquela coisa que já existe. Esse carro aqui é um Pierce Arrow. Meu pai, quando era criança, ele viu esse carro num gibi. E ele ficou alucinado por esse carro, porque ele tem uma característica muito única. Enquanto os carros dos anos 10, 20, 30 tem o farol separado num suporte, esse carro tinha os faróis no paralama. Nosso primeiro disco, a gente lançou em 2015, leva o mesmo nome da banda, é o disco Vroom, e a gente contou com o produtor inglês Nick Graham Smith para dar um talento assim na sonoridade do disco. E a produção dele foi muito em levantar o som de uma maneira bem analógica e deixar bem, bem claro essa sonoridade das duas baterias, né, que a gente tinha na época do primeiro disco. A gente, tipo, conversou muito sobre o conceito da banda mesmo, como que tipo de gravação a gente queria fazer. E como a banda é muito essa coisa instrumental, é muito ao vivo, a questão foi mais como captar o som do melhor jeito possível. E então o planejamento para isso, que lugar a gente vai gravar, como a gente vai separar as baterias, porque tinha duas baterias naquela época, no primeiro disco. Então a gente colocou uma bateria no aquário, outra no sala ao vivo, todo mundo gravando junto. E foi na verdade, foi um processo meio clássico de gravar eles, eu acho, que é uma coisa... Não tinha muito... Como é uma banda que toca ao vivão mesmo, junto, era simplesmente... Entra no estúdio e coloca todo mundo no lugar certo pra captar e dá certo. E deu certo. Pra
Pra mim, é muito claro, é acid jazz. E acid jazz era um tipo de música muito forte nos 90s em Londres, na Inglaterra. É uma mistura de jazz com groove. A batida veio mais do funk, mais do breakbeat, mas as composições vêm mais do jazz e as improvisações vêm do jazz. Então, e acid jazz, pra mim, em inglês, foi muito importante naquela época também. Porque foi um jeito pra gente escutar muito música brasileira também. Porque os DJs, tinha as bandas novas tocando, mas os DJs estavam tocando música brasileira, funk dos Estados Unidos, misturando tudo. Então acho que quando eu escutei Vroom, primeira vez, eu falei, ah, esse pra mim é acid jazz total. Faz sentido esse acid jazz pra vocês? Faz, principalmente por fato dele ter sido o produtor do primeiro disco. E o nosso primeiro disco, se for botar um rótulo, é exatamente esse, acid jazz. Só que a gente vai apresentar hoje aqui uma outra coisa. Tipo, uma virada de página, praticamente. Até pra mim é mais difícil relacionar o som que a gente vai fazer aqui hoje com acid jazz. Então, eu já não sei, eu precisaria da ajuda dele. O diferencial desse repertório novo é porque o primeiro disco ele meio que soa com uma certa colagem, porque eu fiquei muito encafifado que a gente levou esse primeiro trabalho para um crítico e ele achou que não tinha uma cara. Eu fiquei meio encanado com isso, falei, putz, mas como não tem uma cara assim? Ela tinha uma cara, mas o que acontecia é que ficava tudo assim, a primeira música é um funk, a segunda música é uma coisa mais pesada, a terceira música é um jazz experimental. Então acho que esse foi o que faltou. Faltou uma conexão melhor, como um disco, né? Como você pega o Pink Floyd, o Beatles, os discos têm uma unidade, têm uma história do começo ao fim, não fica uma audição tão solta. E aí pra esse disco eu queria ter essa coesão, assim. Fiz uma viagem com meu pai uma vez, a gente cruzou os Estados Unidos de costa a costa, de Nova York até Seattle, só procurando peças pra esse carro. Bicho, você não tem noção. Tanta coisa que a gente carregou só pra esse carro. Quando a gente viu, a gente tinha trazido praticamente o carro pronto, cara. Abre esse capô aí pra nós ver. Agora é a hora da verdade. Que tá bonito esse Sim. verdinho aqui. Sim, sim. Olha, que bonito isso, cara. Pô, tá novinho, hein? É. Ventoinha, né? Já, pequena ventoinha. Esse carro ele tem um defeito de projeto muito grande. Isso aqui a gente chama de coletor de escape. Por causa de torção, trepidação, isso aqui sempre trincava. Aqui. Você ia comprar, correr atrás, trincado. O nosso veio trincado. Os americanos, tudo desesperado, trincado. Aí meu pai 100% xarope, falou assim, eu vou fazer essa peça aqui no Brasil e vou vender pra esses goiabas desses americanos. A gente fez umas 15 dessa peça. A gente praticamente pagou tudo que a gente precisava desse carro, todas as Caramba. Peças. E essa é uma das que vocês fizeram? Sim, essa é uma das que a gente fez. Claro. Essa é uma das que a gente e fez. E aí não trinca mais. Eis o mistério da fé. É o que eu falei, esses carros eram muito empíricos. Lembra quando Sim. eu falei isso? Era uma tentativa e erro sem tamanho. Era tipo, ah, isso aqui parece que é melhor. Ah, isso aqui, pô, ai, trincou, vamos fazer maior. Vamos fazer mais grosso. Isso é legal de ver, sabe, essa experimentação. Tá ligando? Ele? Não, tá sem bateria. Mas a Fiat lá na porta tá, e nós vamos dar um rolê nela já. Ó. Aê! Todo mundo aqui gosta de jazz, gosta de música instrumental brasileira, né, de ritmos brasileiros e tal, mas
A gente tem uma vivência muito grande com o Sidemen em vários lugares, né? O Anderson trabalhou já com o Criolo, com o Otto, com o João Donato. Eu trabalho com o Coisa Fina, que é uma banda de música instrumental brasileira. O Nico e o Perdido tem o Agora do Sueca, já tem 12, 13 anos. O Mal toca numa banda de Afrobeat, toca com o trio dele de jazz, é professor de música. Então, os momentos de improvisação, eles são, no geral, muito mais guiados por todas essas influências do que só exatamente por música instrumental brasileira, aquela coisa, uma linha um pouco mais tradicional. E também acho que isso reflete um pouco na nossa idade. Todo mundo cresceu nos anos 90, né? Então tinha grunge, tinha o começo do rap no Brasil. A gente é tudo da geração dos anos 80, a gente, Maria nasceu nos anos 83, 84, então a gente viveu, cresceu no mundo dos videogames, né? Então eu peguei essa brincadeira já, putz, vamos criar um jogo da Vroom, onde a trilha sonora fosse a Vroom. Tá, o que, que vai ser esse jogo? Aí eu tive uma brisa, o Tony Brisa, um personagem qualquer, que as referências desse personagem seria o Super Mario, né? Aquele jogo de plataforma, extremamente conhecido. E aí também era meio que essa ideia, fazer um jogo de plataforma que vai acontecendo as coisas. Cada fase seria uma música. Aí a ideia era trazer também para esse universo mais antigo, retrô, e ser versões 8-bits do disco, né? Aí legal, aí já vai criando um monte de assunto para o disco. Aí a ideia era essa. Todas as músicas têm uma relação entre elas, que aí no caso não é só uma questão de estilo musical, é uma questão de inspiração mesmo, né? Tem um personagem, tem um mote, então cada música é meio que pensada nessa coisa da fase. Ah, tem aquela fase que o personagem tem que dirigir, tem que entregar uma pizza, sei lá, enfim. A gente foi criando causas assim, fazendo reuniões, divaneando assim sobre essas ideias de o que a gente vai fazer agora. E aí eu fui criando, compondo, trazendo para as pessoas, ensaiando, e a gente selecionou as músicas que estavam mais quentes assim, né, mais já mais íntimas. Eu acho que seria um jazz, rock, punk, funk, não sei. Tipo, falei muitas palavras, não? O som do Vroom é uma grande mistura, né? Que eu acho que é bem o retrato da gente de São Paulo, assim. Metropolitano, com influência de todos os cantos do mundo, assim. Reflete muito, assim, porque São Paulo é isso, né? Acho que a tradição de São Paulo é não ter tradição. Acho que a maior cidade da América Latina, então a gente sempre teve muita informação e muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Então, sei lá, sexta-feira eu já fui numa roda de choro e no sábado eu fui ver um show do guitarrista do King Crimson, sei lá, entendeu? Não tem muito, né? São muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo, mas sempre falo que eu vou numa banda de jazz rock. Porque acho que a gente tem muito a ver com as coisas de sonoridade que a gente busca, com a fase elétrica do Miles, que saíram várias bandas de jazz rock, que são muitas influências nossas e de composição do Anderson. Mas os saquinhos, eles só servem pra gente organizar na cabeça, né? Mas eles sempre são furados e vão pra outro lugar, né?